Boa tarde para vocês, bem-vindos a Goiânia. Foi dada a largada para a Copa Verde 2022. Você tem imagens aí ao vivo, primeira partida acontecendo aqui no Goiânia Society. À sua esquerda no vídeo você tem a equipe do Brasília e à direita a equipe do Holandês. Lembrando que essa competição vale vaga na Liga das Américas, sendo e você acompanha tudo aqui no F7 TV Play. A gente vai trazendo aos poucos aí todas as informações para vocês. Vai mandando seu recado, vai mandando seu alô. E aos poucos a gente vai colocando vocês para participar com a gente nas transmissões. A bola ali, o goleirão do Brasília. As equipes se conhecendo, se estudando. Área de bola errada, chance boa. Faz a finta. Chega bem a defesa. Vai passando aqui pelo lado direito. Vai ficando tranquilamente com o goleiro do Holandês lá do outro lado. Saindo a equipe do Holandês. Brasília adota uma marcação ali, mais do meio da quadra para trás. Tenta sair ali a equipe do Holandês. Jogada boa, chance clara! Equipe do Holandês na frente, 1-0, já no início da partida, começam bem o jogo. Vou passar para vocês aqui a escalação das duas equipes, para vocês irem se inteirando de tudo que acontece aqui nessa grande partida. Acontece no Goiânia Society aqui em Goiânia. Não, equipe do Holandês. Vamos lá, escalação das duas equipes para vocês. O time do Brasília, que joga de preto, vem com 3, Odair, 4, Leozito, 5, Caleb, 6, Elmei, 7, Gabriel, 8, Rafa, 9, Ramon, 10, Léo, 11, Igor, 12, Costelinha, 15, Vini, 18, Thiago, 10, 20, Felipe, 30, Marquinhos. Esse é o time do Brasília. O Holandês que joga, olha a batida de longe! Quase deu bom esse chute aí. Time do Holandês que joga de branco ali, com listras em azul e cinza. Vem com Erley, 1, Neto, número 4, Porto, 14, Cauã, 55, Rafinha, 10, Chesman, 8, Felipe, 100, Mbappé, 11, Vitor, 99, Rodrigo, 5, Ezequiel, 9, Oreia, 7, Sandrinho, 70. Vamos lá, saindo o time do Brasília. Recupera o time do Holandês, batida de longe, chegada boa. Bola sai pela linha de fundo. Vai junto, parando dois aí, caralho! Gabi, Gabi!
Chegando o time do holandês, a chance boa, boa defesa do goleirão ali do Brasília. Chance boa ali mais uma vez, a equipe do holandês chegando. Brasília, lá no meio, virada boa, boa defesa, voltou, tirou a defesa, ela sai aqui, na linha lateral. Virada lá do outro lado, Brasília tentando empate, chegada boa, chute ali do camisa número 8, Rafa. Bola fica nas mãos do goleiro, já sai jogando ali com o Cauã. O time do holandês tentando sair, o Brasília sobe a marcação. Põe lá o camisa 4, Neto. Tocou pro Chesma. Puxa aqui pelo lado esquerdo. Bola boa aqui na frente, quem tá com ela é o Rafinha. Já perto ali da linha de fundo. Tenta fazer a finta, tira ali a defesa do Brasília. Bola vai ficando com a equipe do holandês. E a lateral. Batida de longe, bola lá no fundo. Vai ficando com a equipe do Brasília para reposição. Com ela lá, o goleirão do Brasília já tocou. Bola saiu aqui ela, em linha lateral. Quem tá com ela era o Rafinha, que já tocou ali pro Chesma. O time do holandês. Aí o time do Brasília aqui pelo lado direito. Bola pegou o Leozinho, saiu em linha lateral. Segue 1 a 0 para a equipe holandês. Sobe, Léo, sobe lá, Léo. Equipe do holandês, chegada boa. Bola vai ficando com o goleiro Yuri. Sol forte aqui na cidade de Goiânia, tempo seco. As equipes se enfrentando, dando o máximo em campo. O goleirão com ela. Movimento! Brasília. Bola pelo meio. Batida de longe, teve desvio. Vai ficando lá do outro lado. Com camisa número 100, o Felipe. Já rodou a bola. Da bola aí o time do holandês, tá vencendo por 1 a 0. Trabalha com tranquilidade lá na defesa. Bola ficando com o goleirão Erley lá atrás. Bola passa por todo mundo, sobrou na bola, chute! Felipe faz mais um para a equipe do holandês. Vocês estavam acompanhando o replay aí. 2 a 0 para a equipe holandês. O holandês começa com mais volume de jogo. Escanteio. Cobrado na área. Tira lá a defesa do Brasília. Quem fez esse corte foi o camisa número 12, o Costelinha. Oi. Sai jogando o time do Brasília. A marcação do holandês é alta. Marcação lá perto da área do goleiro. Dificulta muito a saída de bola.
Tem a chegada do Brasília. Jogada perigosa ali, mas fica com o goleiro. Erley. Soltou a bola, viu, holandês? Ela pegou aqui no alto, na tela. E quando pega aqui em cima, é lateral. Bola no meio. Chute e bola, o desvio! Marquinhos diminui para o Brasília. Vamos ver o replay. Enquanto você viu o replay aí, o time do holandês já tá vindo pra cima. Ainda tá a bola o time do Brasília. Nada boa pelo meio, já lá do lado esquerdo recupera a equipe do holandês. A bola vai saindo em linha lateral. Quem vai buscar essa bola lá é o camisa número 10, o Rafinha. Parou lá, né? Só que eu falei, ele parou. É na 11, viu, Demar? É na 11. Saindo lá o time do Brasília. Bola na frente, com ela lá o camisa número 30. Já tocou aqui. Era pra ele de novo? O 30 é o Marquinhos. Não, professor. Professor, tá indo no grito. Bora que tem jogo, bora que tem jogo. Pra cobrança ali o Costelinha. Bola pra área do Brasília. O ataque do Brasília. Lá na frente. Recupera o time do holandês, vai saindo. Yuri. Recupera a bola o time do holandês, bola pra área. Tá valendo o jogo. Tá valendo o jogo. Vai marcando escanteio ali pra equipe do holandês. Caído ali um jogador. Acho que é o Chesma, hein? Consigo ver o número daqui. Ele mesmo. Escanteio para a equipe do holandês. Bola aqui atrás. Rodando. Partida de longe. Fica com ela lá o goleirão do Brasília. Tá jogando rápido. Com ela aqui o Marquinhos. Bola no meio para ele de novo. De frente para o gol. Bateu de chapa. Tira a defesa. Quem fez a intervenção ali foi o Felipe. Virou a bola. Bola. Vai ficando com o goleiro Erley. Pedro. Vê se você consegue o nome do goleiro do Brasília, pra mim não tem aqui, por favor. Você me mandou um sinal, né? Vai. Yuri, goleiro do Brasília. Tá confirmado aí pra vocês, estava acompanhando. Então, obrigado, Pedro. Lateral para a equipe do Brasília. Quem vem para a cobrança é o Costelinha. Sempre ele aqui pelo lado direito. Bola boa na área. Marquinhos tentou ali. Tava de costas, fez o pivô. Bola já com o goleiro Helen. Vai saindo ali o Neto com a bola. Voltou no Helen. Neto de novo pelo lado direito. Batiu essa bola lá na frente. Tentou ali de cabeça o camisa número 8, o Chesma. Bola passou perto, mas não levou perigo. Olha o gol do goleiro Yuri. Marquinhos. Carrega a bola pelo meio aqui, a equipe do holandês. Volta marcada, volta marcada. Vai, porra. Chesma pegou aqui para cobrança. Chance boa para a equipe do holandês, que vai vencendo por 2-1. Batida boa, boa defesa também do goleiro Yuri. Ela já está em jogo. Marquinhos tentou tocar, não conseguiu, está com ela ali.
O Cauã já perdeu a bola, lateral para o Brasília. Lá atrás com a bola, Leozito. A bola era aqui para o camisa número 12, Costelinha. A bola sai meia lateral. Bola lá na frente, não conseguiu dominar a bola ali. O Meme Mbappé, hein? O Mbappé, o camisa número 11 aí da equipe do holandês. Yuri na pressão ali, teve que dar o balão. Muito pressionado. O holandês. Lateral para eles aí. Começa a jogada lá o Porto com o Heller. Vai, bola explodiu, o Marquinhos voltou. Fica com a posse de bola lá a equipe do holandês lá do outro lado. Bola lá no goleirão, ele, que fogueira, hein? Que perigo. Mas saiu bem ainda a equipe do holandês, mandou seguir o árbitro. Teve reclamação, subiu o cartão amarelo. No futebol de 7, quando toma o cartão amarelo, tem que trocar. Você é louco? Vamos lá. Vai reiniciar a partida ali, a equipe do Brasília. E ele já tocou. Ele com ela ainda. Batida de longe, bola desviou, sobrou na área, chance boa, tira lá o Mbappé do jeito que veio. Do jeito que veio, tirou. Brasília tentando atacar. Lateral para eles. Na cobrança lá, o camisa número 20, Felipe. Começar lá o holandês que vai vencendo por 2-1. Bola no meio, tá solta ali o Cauã pelo meio. Bola boa, na frente. Não conseguiu dominar, já sai jogando rápido a equipe do Brasília. Bola sai pela linha lateral. Calma, gente, ei, calma. Rodada de abertura aí da Copa Verde 2022, realizada aqui na cidade de Goiânia, no Centro Esportivo Goiânia Society. Valendo tudo isso aí. Agora falta marcada para a equipe do holandês. Tá vendo? Olha o jogo. Parada técnica solicitada. Duas equipes vão ali para a resenha. Enquanto a gente dá uma descansada aqui organizada. Ele não vai dar pra olha, vem aqui, vem aqui. Vamos, caralho, parou de tocar. As equipes vão voltando aí depois da parada técnica, primeiro tempo de jogo. Brasília 1, holandês 2, por enquanto, placar parcial.
Bola lá com o goleirão N. Na defesa. Lateral pro Brasília aqui pelo lado direito. Bola lá pro outro lado. Ficando com a bola lá. Equipe do holandês. Bateu com o pé, não pode. É só com a mão. Reversão lá pra equipe do Brasília. Tentou chegar lá, chance boa, olha a chance boa, defesa do goleirão Erle. Tira do jeito que dá aqui a defesa do holandês, o Brasília pressionando nesse momento. Bola na área, para o Marquinho, tirou lá do jeito que deu o corpo. Brasília buscando o empate. É o Brasília. Bola pelo meio, batida de longe. Passa muito perto o chute do Gabriel. Levou perigo ali ao gol do Heller. Quase empate do Brasília. Obrigado a todos vocês que estão acompanhando essa transmissão pela F7 TV Play. Bola fica lá com o goleiro Yuri. Tira do jeito que dá e chegou lá no Marquinho, não conseguiu dominar. Bola vai ficando com ele. É da equipe do holandês. Dando boa. Bola pra frente, tira a defesa. O holandês tentando a chegada, teve desvio, Gabriel ficou com ela na área. Bola lá do outro lado. Batida de longe. Ela sai pela linha de fundo. O Yuri pediu para trocar a bola ali. Trocaram, ó. Lá vai ele. A reposição. Bola pra frente. Era lá no Marquinhos. O sol atrapalhou. Tem no holandês. Com ela ali o Rafinha. Tentou o passe lá na frente. Não deu certo. Recupera Marquinhos. Bola em jogo, bola viva lá no meio. Tá com ela de novo o Rafinha. Batida de longe, Yuri pegou, soltou ali, gol! Gol! Do holandês, Rafinha. Vamos ver no replay de novo. A um do holandês por enquanto, hein? É, meu amigo, nem deu tempo, saiu outro gol! O quarto gol da equipe do holandês. E a gente vai ter que ver no replay, hein? Holandês 4, Brasília 1. Vai saindo lá o time do holandês. Brasília tenta subir a marcação, tenta correr atrás do prejuízo. Tirada de bola. Tentou tirar aqui o Neto. Bola sai pela linha lateral. Aqui ajeitou. Bola lá em cima pro Gabriel. Tira lá o Yuri. Bateu na bola lá o camisa número 5, o Rodrigo. Tirou pra linha lateral. Bola saiu lá pelo outro lado do campo. Lateral pro Gabriel. Vou colocar a bola em jogo pra equipe do Brasília. Tira lá do jeito que dá o Chesma. Lateral pro Brasília. Tá com ela lá o Hélio. Jogou na frente. Recupera ali no meio. Camisa número 10, Léo.
Ele ainda com a bola. Faz a finta, bonito, pelo lado esquerdo. Carrega, tem terreno para carregar a bola. Bateu! Pegou mal na bola ali. Bola passa à direita do goleiro Erle. Reposição de bola para a equipe do holandês. Aí jogo. Chesma. De novo no Erle. Faz a finta ali. Corajoso. Colocou no Mbappé. Bola boa no Chesma. Falta marcada. Chance boa para a equipe do holandês, que vai vencendo por 4 a 1. Três jogadores ali ao redor da bola. Aqui o camisa número 100, Felipe. Saiu lá o Neto. E o Chesma tocou. Jogada ensaiada. Caiu o goleiro Yuri. Quem sabe agora? Perdeu a chance a equipe do holandês. Fim de primeiro tempo. A gente vai rodar o VT. Daqui a pouco a gente volta.
Beleza, as equipes voltando aí para o segundo tempo. Placar parcial de jogo. Holandês 4, Brasília 1. Bola em jogo, tá valendo o segundo tempo. Roda a bola já o time do Brasília, que agora tem pressa, tem que correr atrás do prejuízo. Bola lá do outro lado. O Brasília. Essa jogada. Rodando a bola. Gabriel faz boa pinta aqui pelo lado esquerdo. Carrega. Tirou aí do jeito que deu. Vem o holandês, contra-ataque bom, 3 contra 1. Olha lá o Chesma na cara do gol! Mais um gol do holandês! É o Brasília. 5-1 pro holandês, é o placar de momento. Holandês com a bola lá atrás, Mbappé, Chesma, recupera Gabriel. Léo com ela. Marcada a falta. Ajeitando a bola ali, o camisa número 10, o Léo. Perto dele ali também. Mais dois jogadores. O Gabriel e o Marquinhos. Vamos ver se vem jogada ensaiada. Vamos ver se vem chute direto. Do Marquinhos na barreira. A bola vai sobrando aqui com o Gabriel. Lateral pro Brasília. Não pode deixar ele sair tocando, não! Lá na frente, pro Marquinhos, dominou. Olha a virada, bateu em cima da defesa. Aqui começa a jogada. Quem tá com ela aqui é o Felipe. Bem marcado, mas conseguiu o lateral. Bola no Marquinhos. Tentou devolver aqui no Felipe, não deu certo. Essa é a bola. Tá jogando lá. Equipe do Brasília. Abre! Abre! Tá todo mundo parado, abre! São dois. Felipe! Tá com ela. Não, não, não. Gabriel. Vini, bate, Vini. Equipe do Brasília tentando chegar. Reforça a marcação, time do holandês na frente do gol. Gabriel roda a bola. Bola lá do outro lado com camisa número 4 ali, que é o Leozito. É ele de novo. Tentou a bola no Marquinhos, não conseguiu. Chesma lá do outro lado para a equipe do holandês. Explode na marcação, voltou, chance boa pro Brasília. Não consegue dominar, voltou Gabriel. Tá parado o jogo. Parado o jogo. Jogador do Brasília caído. Pode entrar? É aí, ó.
garantir pra tomar a amarelinha toda. Vamos lá, bola em jogo. Brasília vem, Brasília pressiona. Batida de longe! Gol! Do Brasília, Léo! Aceitou o chutaço, merece ver de novo! Beleza. Olha em jogo. Holandês. Bola no chão. Falta marcada para a equipe do Brasília que vem para cima. 5-2 ao placar. Bola já rodando. Brasília tenta. Partida de longe, fica lá com o goleiro Erlen. Recupera a equipe do Brasília. Muito volume de jogo nesse segundo tempo. Gabriel com ela. Começa lá no camisa 63. Teve troca de goleiro no Brasília, hein? Confirmar lá quem é o goleirão que entrou no segundo tempo. Holandês. Calma. Vai pra frente. Lateral pra equipe do Brasília. Bola já em jogo, Gabriel. Léo com ela. Bola sai aqui pela linha lateral. Tira do jeito que dá a defesa do holandês. Batida de longe, olha o gol! Gol! Rafa diminui pro Brasília! Três pro holandês. Segundo tempo só da Brasília. O holandês tenta sair. Ele tá parado. Vai, bola lá em cima. Gabriel. Chapou a bola. Bola. Vai direto pra linha de fundo. Aí, Ney, aí mesmo, Ney. Já meteu, hein? Ei, vai errar. Olha a batida do Gabriel. Passa perto. Acha um logo, Ney. Acha um logo. Tá certinho. Léo, Léo. Léo, Léo. Lá no final. É o final, sei lá. Tá pensando, pega aí, pai. Falta de bola aqui embaixo. Falta marcada para a equipe do Brasília. Falta boa, falta boa. Bola no Léo, no meio.
Vamos lá no meio. Com ela aqui, o Ney. Virou pro meio da área. Holandês. Cartão amarelo ali pro camisa número 12 do Brasília. O Costelinha tem que sair. Vamos ver quem entra aqui, o camisa número 20, Felipe. Lado, camisa número 20, Felipe. Como Léo. Carrega a bola boa, chance boa do Brasília. Quem sabe agora? Rodrigo faz o desarme de milhões ali. O jogo tá parado lá. Não, reposição de bola pro goleirão ele. Brasília sobe ali, a marcação. Marcando mais alto. Mina boa. Vai, Felipe, vai receber. Olha aí, o meio ali. Boa. Ei, Felipe, boa. Batida de longe, teve desvio. Escanteio para a equipe holandês. Correu! Bora, já acha logo antes. Ei, lateral pro holandês, bola pra área, vamos ver quem sobe, tira a defesa do Brasília. Olha lá, fica com a posse de bola aqui do Brasília ainda. Vai, vai! Bola sai em linha lateral. Tá esperando a bola lá, o camisa número 4, o Leozinho, pra fazer a cobrança. Olha o jogo. De Leozinho pra Léo. Bola boa, ajeitada, batida! Ramon tá segurando todas ali na frente pro pessoal chegar batendo, hein? Olha o Leozinho, bateu. Teve desvia, mais escanteio pra equipe do Brasília. Olha a batida de longe! Fica com ela o goleiro Ellen. Vem, vem! Cantando aí! Recupera o Brasília. Na defesa. Vitor, Vitor! É o Pablo. Começa lá atrás com o Leozinho. Essa jogada. Tira o Brasília lá na defesa. Pro Brasília. Bola pra área, passou ali por todo mundo. Volta, Ramon. Saindo o time do holandês. A bola lá, o Chesma. Só um pouquinho, hein? Falta marcada. Jogo parado ali para troca de bolas. Vai, então, vai.
Caô, já peguei a fechada. Eu não vim aqui não, dá tempo, dá tempo. Felipe. Tira de longe, boa defesa, olha a chance! Do holandês! Neto colocou essa bola lá dentro. O holandês volta a balançar as redes. Não tapa, não tapa! O Brasília lá na defesa, apertado. Subiu a marcação lá o time do holandês. Batida! Bola! Fica lá com o goleiro do Brasília. O apito foi lá no outro campo. Aqui por aqui segue o jogo. É o Brasília. Vini, tudo! Ei, rapinha! Olha a chance, mais uma! Desperdiçou ali o Neto. Brasília, falta marcada. A batida de longe. Tá valendo tudo isso aí. Recupera Gabriel pelo meio. Boa, boa defesa lá do Erlen. Escanteio pro Brasília. Bola boa no Gabriel. Bateu de longe. Passa lá à esquerda do goleiro Erlen. Chesman pelo lado esquerdo. Lateral lá para a equipe do holandês. Olha o jogo. Tá com ela lá o Cauã. Carregou. Já sai jogando a equipe do Brasília com o Marquinhos. Léo. Tô a bola aqui do lado esquerdo. Bola boa no Marquinhos. Recupera a equipe do holandês. Vai jogando Brasília. Aperta, aperta. Boa, Vini, é isso aí. Vai com ele. Marquinhos vai brigar pela bola. Consegue sair bem com ela. Opa, recupera o time do holandês. A batida, pegou mão na bola. Bola saiu aqui em linha lateral. Fica com ela aqui do Brasília. Fica na bola, fica na bola. Tira do jeito que dá aqui a defesa do holandês.
Tá bom, é meu, tá bom. A bola com Costelinha. Bola pro alto, pegou na tela. Lateral pro Brasília. Costelinha de novo. Jogou lá pro meio da bagunça. Bora, Felipe, caralho. Bola lá na frente. Vai ficando com o goleirão da equipe do Brasília. Segue 6-3 para a equipe do holandês. Ela veio aqui pertinho da gente. E aí, Marquinhos? Marquinhos? A bola é meu. Brasília para repor a bola em jogo. Na defesa. Bola lá do outro lado. Vamos, galera. Marquinhos, bola boa. Teve desvio. Fica lá com o Erlen. Para aí. Vai, acerta. Encaixa a marcação o time do Brasília. Tenta sair jogando o time do holandês. Bola lá na frente. Tira lá do jeito que dá o Vini. Até o final, Léo. Tira de longe. Desvio. Escanteio. O time do holandês. Tira de longe. A bola explode lá no Gabriel e sai para escanteio de novo. Tá errado no meio. Bola pro meio da área. Sai jogando a equipe do Brasília. Vai. Jogada boa aqui pelo lado esquerdo. Tira do jeito que dá o Chesman. Coloca aqui pro lado esquerdo. Calma. O Brasília tentando. Fechadinho o time do holandês. Bola lá do outro lado. Léo ajeitou, vem batida, perna esquerda, que golaço! Gol! Thiago 10, tá vestindo a 18 ali, mas o nome dele aqui na relação é Thiago 10. Thiago 10 mete um golaço, é o quarto gol do Brasília. Já pegou um, Brasília 4, holandês 6. Vai, Marquinhos. Olha lá, se enrolou com a bola, olha, mas saiu na boa, hein? Olha lá, mas é o Brasília lutando, vem chute de longe, explode lá no Felipe. A bola sai. Parada técnica solicitada. Dois times vão ali para aquela resenha, para tentar organizar as coisas. Segue holandês 6, Brasília 4. Vendo imagens no Centro Esportivo Goiânia Society aqui em Goiânia. Tarde muito quente hoje, muito seca aqui na capital do estado de Goiás. Embaixo do vídeo aqui você vai vendo a equipe do Brasília ali na resenha, tentando
correr atrás do prejuízo. Ei, já pega lá em cima, lá embaixo. Vamos para os momentos finais aí do primeiro tempo. Vem o holandês, bola na área, tira lá o Thiago. Faz um corte providencial e sentiu o Thiago, hein? Sentiu substituição lá, ó. O holandês rodando bola no ataque, roubada boa, é o Costelinha de frente pro gol, tirou a bola ali o Porto em cima da hora, saiu o Thiago, entrou camisa número 6 do Bola Chegada do Brasília, mandou civil o juizão, o Ney fez o cabeceio ali, pediram um toque de mão e não foi nada. Bola sai aqui, é lateral pro Brasília. Batida de longe. Ali jogo. Chesma passou, chance boa para a equipe do holandês, estava esperto ali o camisa número 15, o Vini, para a equipe do Brasília, fez um desarme. Brasília, Léo com ela, bateu de longe, passa muito perto o chute do Léo. Vai. Olha lá, o Brasília tenta subir a marcação. Mas a bola ainda continua no holandês. Dando bola. Um deixou para o outro, deixou para o outro. A bola sai pela linha lateral. Ficando lá no fundo. Ele recupera a bola ali. Deu uma espanada ali o zagueirão holandês. Está com ela aqui o 55. Era o Cauã, lateral pro Brasília. Bola no Vini, tem espaço. Bateu de perna esquerda, a bola subiu demais. Não tem pressa lá o goleiro Erlen. Fim de papo. Vitória do holandês, 6-4 para cima do Brasília. Obrigado a todos pela audiência. Daqui a pouco a gente volta com o próximo jogo. Abraço! Lendários. Lendários. Galera! Vamos fechar aqui, vamos fechar todo mundo ali.
Pedro. Pedro. Conseguiu, né? O lendo.
Beleza, pessoal, boa tarde para vocês que estão na expectativa para esse jogo válido pela Copa Verde 2022. Daqui a pouco a bola rola para BR Samoa e Lendário. BR Samoa jogando de laranja e Lendário jogando aí de branco e preto. Vou trazer a escalação para vocês aqui daqui a pouco, todas as informações. Tentar trazer o melhor para vocês aqui agora. Estamos em Goiânia, Goiás, Centro Esportivo Goiânia Society. Sai jogando ali a equipe do Lendário. Bola para a área, teve domínio. Ajeitada boa, teve chute. Reclamaram ali, mas está valendo tudo isso aí. Escalação das equipes eu vou trazer para vocês agora. Primeiro time do Lendários, que joga de preto e branco. Fábio, 11. Grilo, 8. Diego, 9. Vinho, 7. Toim, 2. Juan, 17. Henrique, 16. Liel, 6. Gustavo, 4. Renan, 15. Pitbull, 3. Mikael, 1. E Ednar, 12. Esse é o time do Lendários. Olha lá, chegada boa. Tira lá o goleirão. Goleirão do Lendários. Lá tem que confirmar o número da camisa dele ainda. Provavelmente um ali, né? Olha a chegada boa! Ficou com ela lá, é o Mikael, é ele mesmo. Time do BR Samoa, que joga de laranja. Walter, número 1. Neves, 16. Adriel, 13. Breninho, 6. Cola, 3. Joabson, 2. Caio, 20. Bruno Samor, 5. Marcão, 17. Damásio, 22. Calanguinho, 7. Filipinho, 15. Madeira, 10. Mário, 19. Emerson, 11, Peterson, 32 e o Cris fecha com a número 12. Esse é o time do BR Samoa, a chegada. Estão perguntando aqui, onde é essa arena? Essa arena é aqui em Goiânia, Goiânia, Goiás. É o Centro Esportivo Goiânia Society. Vamos lá, soltar a bola lá o goleirão Mikael. Pegou lá na frente, pegou na tela lá em cima, parado o jogo. Lateral aqui do BR Samoa. Bola em jogo. Bola vai rolando. Agradecemos a todos aí pela audiência. Compartilha aí. F7 TV Play. Saindo BR Samoa. Rodando bola. Patiada do goleiro lá na frente. Não deu pro pivôzão ali. O BR Samoa, deixa eu ver o número, camisa número 20. Era o Caio ali que não conseguiu pegar a bola. O Caio já soltou a bola, bola nele de novo. O BR Samoa faz uma marcação mais alta, olha lá, recuperou a bola. Quem sabe agora tira ali do jeito que dá. O camisa número 3, o Pitbull, hein? Pitbull tirou essa bola ali. Lateral aí para a equipe do BR Samoa. Soltando bola lá o goleirão Walter. Ele de novo. Fatiou lá na frente, joga bem com os pés o goleiro Walter, hein? Segunda que ele manda assim já, hein? Lateral lá do outro lado do BR Samoa. Bola aqui atrás com camisa número 6. Era o Breninho, já tocou a bola. Bola no meio, Caio faz o domínio, segura a bola, tá valendo tudo, isso aí não foi nada. Lendário se soltando aqui pelo lado direito. E com ela aqui o Emerson sofreu a falta. Falta marcada para a equipe do Lendário. Hernunes perguntando aqui, é em Goiânia essa arena? Sim, é em Goiânia. Estamos em Goiânia, capital do estado de Goiás. Falta para a equipe do Lendário. Dois jogadores ali próximos à bola. Olha o camisa número 11, o Fábio. Camisa número 8, o Grilo. Mais atrás ali o Pitbull. Pode ser uma jogada ensaiada. Walter tá ligado lá no gol.
Olha lá, a bola no meio! Do lendário Gustavo Mello, abre o placar! Placar inaugurado aqui no segundo jogo da nossa Copa Verde aqui, nossa tarde e noite de transmissões. Tem muito jogo pela frente hoje ainda, hein? Hoje, amanhã e domingo, muitos jogos aqui em Goiânia pela Copa Verde. Walter com a bola, mandou lá do outro lado. Mandou a bola aqui no camisa número 6. E era o Breninho, já tocou embaixo. Saiu aqui a lateral para a equipe do BR Samoa. Bola lá na área. Campinho para o BR Samoa. Com ela aqui o Breninho. Batida de chapa, desviou, tá valendo. Segue o jogo. Ela vai ficando com o goleiro Walter lá do outro lado. Pega a bola ali, o camisa número 13, Adiel. Volta no Walter. Breninho. Vem com ela, caralho. Pega a bola, tá no meio. Bola boa lá na frente, fez bem a parede. Olha o chute, teve desvio. Boa chegada do BR Samoa. O Joabson chutou, teve desvio. Brenda Marchiori das Neves, torcida do Espírito Santo online. Rodrigo Santos está falando, é verdade que no futsal, na cobrança de falta, ninguém pode ficar na frente do goleiro. Agora eu respondo porque tem chegada do BR Samoa. Não pode obstruir a visão dele, né, o Rodrigo? Não pode ter obstrução na visão do goleiro. Vamos lá, vem o BR Samoa, batida de longe. Boa defesa do goleiro do Lendários, do Michael. Vai rodando bola o BR Samoa, correndo atrás do prejuízo, tá 1-0 pro Lendário. Pegou lá. Lateral pro BR Samoa. Bola pra área. Batida. Se joga na bola ali o camisa número 2. Era um. Peraí. Enrolei aqui, hein? Daqui a pouco eu confirmo. Olha a batida de longe. Tira a defesa ali do Lendários. 1, 2, 3, 4, 5. Quem tirou ali foi o Toim naquela hora. Galera mandando recados, a gente vai tentando ler aqui o decorrer da partida. Olha lá, ó. Eliana Silva, torcida de Parnaíba, espera o gol do Adriano Grilo. Bola pra frente. E a defesa do BR Samoa. Regada pelo meio, batida de longe, teve desvio, escanteio mais uma vez pro Samoa. Pressão da equipe de laranja. Vamos até a morte, hein? Vamos ligado, hein? Vamos ligado, hein? Vamos ligado, hein? O monte vai cair, olha a chegada, olha o desvio! Tava vendo o replay aqui, o Lendários foi lá, marcou mais um, galera. 2-1 pro Lendários. Não deu tempo nem do Samoa comemorar. Vamos lá, bola em jogo. Samoa foi atrás do empate e já sofreu o segundo gol. Tá com ela lá o goleiro Walter. A noite vai caindo aqui em Goiânia. Por enquanto, Lendários 2, Samoa 1. Dominou a bola aí. Buscou, olha a chance do segundo! Gol!
logo! Bola não para! 2x2, placar do jogo! Samula vem! Levanta a bola! Bola lá na frente. Subiu lá a defesa do Lendários. Quem tirou foi o camisa número 7, o Vinho. Parado o jogo. Bola aqui do outro lado. Lendários repõe em jogo. Disputa de bola aqui pelo lado esquerdo. Já voltaram lá no goleiro Walter. Rodando a bola lá na defesa Samoa. Walter com ela. Procura espaço. Sobe a marcação, time do Lendários. Olha lá. Apertado. Walter joga bem com os pés, hein? Com segurança o goleirão do Samoa para sair jogando. Bola lançada lá na frente, tira a defesa. Bola pegou na tela. Quando pega lá em cima, tem que ser colocado em jogo pela linha lateral. Samoa com ela. Valendo. Tá com ela ali o camisa número 5, Bruno Samoa. Lateral pro Samu. Tira lá o goleirão. Saiu, tá valendo tudo isso aí. Na bola, o Samu. Batida de longe, perna esquerda na bola. Chute bom ali do camisa número 19, o Mário. Escanteio pro Samu. Parada técnica solicitadas. As duas equipes vão ali para a resenha, ver o que podem melhorar. Por enquanto, BR Samoa 2, Lendários também 2. Placar de primeiro tempo. Vem aqui, ó, Laísa Santos mandando aqui, ó, família Santos tá na torcida. Bora, camisa 7. Jamile Santos, bora, Rodrigo, estamos todos assistindo em família. Em escola, Dali BR Samoa. Galera, mandando seus recados, a galera vai ouvindo aqui também, recebendo aquela energia positiva. É isso aí. É a F7 TV Play levando o melhor do futebol de 7 para todo o Brasil. Eliana Silva, ó. Eliana, mãe do Adriano Grilo. Quero gol, meu filho. Então, ó. É, pressão, hein? As equipes vão voltando depois da parada técnica, ainda primeiro tempo, 2x2. Escanteio pro Samoa. Bola pra área. Batida de longe, explodiu lá no pitbull. Saiu. Escanteio. Cobrança na área. Subiu o goleiro Marco. Tira de lado o jeito que dá. Mikael, na verdade, né? Não é Michael, é Mikael. Bola lá com ele de novo. Daqui a pouco eu vou tentando ler os outros comentários. Obrigado a todos pela audiência, pela participação aí. Vamos lá, a bola tá rolando. Bola lá na frente, deu Lendários. Bola boa, olha a finalização, Walter. Walter fica com ela, já soltou rápido aqui. Quem tá com ela, camisa número 7. O BR Samoa, era o Calanguinho. Ela já passou, ele saiu com bola e tudo aqui pelo lado esquerdo.
Volta pra área. Tira lá a defesa do Lendários. Bola na área, subiu a defesa. Vem contra-ataque do Lendários, contra-ataque é bom. Jogada aqui do lado de cá, quem tá com ela é o Fábio William. Tentou o passe, errou, Calanguinho tá com ela. Sai BR, Samuel jogando. Perderam a bola, batida de longe, Walter. Voltou, olha a chance. Tira lá, voltou, Walter tira. Tá com ela. Era ali o camisa número 5, Bruno. Já tá aqui na frente, BR Samuel. Recupera o time do Lendários. Jogo muito rápido, muito corrido. Carregou aqui pelo lado direito, Fábio Williams. Se jogou, pediu falta. É só lateral pro BR Samuel. Tá no meio. Subiu bem ali o pivôzão do BR Samuel, hein? Olha lá, lá vem eles. Bola boa, tá valendo tudo isso aí. Puxou pelo lado direito, olha o Mário, perna esquerda na bola. Jogadaça do Mário, teve desvio, escanteio. Escanteio não, pegou nele e saiu por último, hein? Pegou nele por último e saiu, é isso. Bola do Lendário. Olha lá que bola boa lá na frente. Quem tá com ela é o Gustavo Melo, já perdeu. Voltou, Mário com ela, recupera pro BR Samuel. Tá cerrado. Jogo muito movimentado, muito rápido, 2x2 ainda no primeiro tempo. O Lendário. Batida de longe, Walter! Um ótimo chute aqui do camisa número 4, Gustavo Melo. E o Walter faz uma defesa de cinema. Defesaça do goleiro Walter. Boa, Mário! Espera lá o Calanguinho. Soltou a bola no Bruno. Bola desvia lá no camisa número 6, Henrique. Bola do BR Samuel, lateral, lá do outro lado. Bola no Walter. Bola no meio, sai jogando tranquilo ali o BR Samuel. Olha que bola boa no Mário, faz bem o pivô, rasga ali do jeito que dá o camisa número 2. Era o Vinho. O Vinho não. O Toim. Bruno Samuel. Calanguinho. Tá valendo tudo isso aí. Segue o jogo. Com ela, Niel. Vai rodando a bola aí, time do Lendários. Lá do lado de lá, perdeu a bola, Bruno Samuel com ela. Bola no meio. Olha a bola com tranquilidade, BR Samuel, hein? Bem, olha a batida de longe, teve desvio, tá valendo. É o Lendários, o contra-ataque. Bola boa aqui pelo lado direito. Diego com a bola, passa o pé em cima dela, procura espaço, começa a jogada. Bola já tá aqui atrás, com o Pitbull. Batida de longe, Walter fica com ela, as duas equipes muito organizadas. Duas boas equipes em campo aqui nesse momento no nosso site. Centro Esportivo Goiânia só sabe estar sediando a Copa Verde 2022 aqui na cidade de Goiânia. Abraço a todos vocês que estão acompanhando essa transmissão pela F7 TV Play. O BR Samuel tá rodando a bola. Pega pelo meio aqui o camisa número 2, que era ninguém mais, ninguém menos que o Joabson. Batida forte! É boa. Saiu com bola e tudo. A galera pede pênalti ali, mas não foi nada. Segue o jogo. É o BR Samuel, querendo o jogo. Pelo lado de lá. Lado direito do campo. Tá com ela lá o camisa número 20, o Caio. Já tocou. Roda a bola rápido, BR Samuel. Bola do outro lado.
ninguém apareceu no segundo pau. A bola saiu e teve desvio ainda pro BR Samoa. Vem ali o Joabson pra cobrança, já tocou, tá com ele de novo. A bola saiu. Lá vem eles. A bola é do Lendários, a bola é do Lendários, lateral pro Lendários. Sai Pitbull com a bola. Tira a defesa do BR Samoa. Deu certo, deu jogada. A bola tá viva aqui no ataque. Recupera lá o camisa número 2. Toinho. Na defesa. Sai jogando ali o BR Samoa. A bola vai ficando lá com o goleiro Walter pra fazer a reposição. Valendo o jogo. Pega a bola lá pelo lado direito. Batida forte. Pegou mal na bola ali. Mikael já vai fazer a reposição. Com ela lá a camisa número 17, Juan. Carregou, pedalou, rasga por baixo lá o Breninho, coloca pra fora. Bola pra área. Tira de longe, teve desvio. Escanteio pro Lendário. Pra área, tira lá a defesa do BR Samoa. Por enquanto, 3-2, BR Samoa. Tentou ali a equipe do Lendário. A bola sai pela linha de fundo, vai ficando com o goleiro Walter, que já não tem pressa. Lá na frente. A chegada! Gol! Do BR Samoa de novo! É o quarto gol! Torcida do BR Samoa tá bem animada aqui na nossa transmissão. Tá rodando o time do Lendários, procura espaço para sair. Bola lá do outro lado. Sobe a marcação, BR Samoa não deixa o Lendários passar no meio. Bola aqui pela linha lateral. Tá no meio, tá jogando BR Samoa. Jogada boa pelo lado esquerdo. Ajeitou, quem tá com ela é o Cola. Rodou a bola lá atrás, no Walter. Pisa na bola, procura. Deu lá no Breninho, se enrolou com a bola. Walter vem pegar, chegou a marcação. Deu no Breninho de novo, não conseguiu dominar. Segue 4-2 para a equipe de BR Samoa. Eliana Silva tá cobrando o gol do Grilo, hein? E com ela ali, camisa número 7, no Lendários, era o Diego. A bola já tá lá na frente, já tava nas mãos do goleiro Walter, sai jogando rápido, o jogo é dinâmico. A bola não para hora nenhuma. Se enrolou com a bola lá, o Calanguinho. E vem o BR Samoa, chute bom. O Adson bateu forte.
Sérgio ali, ó, falando aqui. Não entendi, Sérgio. Não entendi o que você pediu. Olha lá a chegada. Tá pedindo pra narrar jogo do Fortaleza, é isso? Manda outro comentário aí, Sérgio. A gente tenta identificar na próxima. Vamos lá. Lateral pro BR Samor que não para. Calanguinho aqui pelo lado esquerdo. Tira de longe. Bonito o chute do Calanguinho. Fátima Silva reage legendário. Reage lendário. Li errado aqui, hein? Fátima Silva mandando um recado aqui. Chegando. É o lendário chegando, buscando o terceiro. Walter! Mais uma ótima defesa do goleiro Walter. Olha lá. Bola com o Pitbull, o lendário pressiona. Batida de longe, passa por cima. Vai saindo o BR Samoa. Breninho, o Walter. Tranquilidade do goleiro Walter, hein? Gastando a bola o goleiro Walter. Derrubado ali o camisa número 6, o Niel. E é falta para a equipe do lendário. Fim de primeiro tempo? Fim de primeiro tempo. Vou soltar a vinheta, daqui a pouco a gente volta.
equipes que estão voltando, você vai vendo as imagens já aí se preparando para o segundo tempo. Professor, tá 4-2? Obrigado. Bola vai rolar no segundo tempo. De pronto, 4-2 pro BR Samor. Tá valendo. Vamos ver o que esse segundo tempo nos oferece. Com certeza, muita qualidade. Falta perigosa ali para a equipe do Lendários, o segundo tempo em andamento. Olha quem vem para a cobrança, tem dois jogadores ali perto da bola. Gustavo bateu, Walter faz mais uma ótima defesa. A equipe do Lendários, com ela é o camisa número 9, o Diego. Walter vai colocar a bola em jogo. Saiu com bola. Nossa senhora. Sentiu lá o camisa número 10 do BR Samor. Mas já vai se levantando. Um lance ali no canto. Se a sua equipe quer participar das competições do Futebol de 7 Brasil, acesse agora www.futeboldesetebrasil.com.br e veja quais competições estão com inscrições abertas. Prepare, 2022 será o ano da maior revolução da história do Futebol 7. Tudo pronto lá dentro de campo, a bola vai voltar a rolar. Felipe! Valendo, bola com o Lendário. Vai na defesa, vai saindo. Tá com ela lá o camisa 16, Juan, já tocou. Com ela agora. Lá do outro lado, o Pitbull. Virou o jogo, bola boa. É pro Diego, ficou com o Walter. Bola pegou na tela aqui em cima. Bola pra frente, tá valendo. Pegou lá no camisa número 6 o Niel. Foi pra lateral. Bruno, no lateral. Recupera a bola o time do Lendários. A bola é boa. Atira dali o Marcão do jeito que chegou. Ele botou pra longe. Vamos lá, valendo o jogo. É o BR Samor. Bola boa na frente. Tentou dominar lá, não conseguiu. Camisa número 15, Filipinho. Mas a bola é do BR Samor. Vem pra cobrança lá o Damásio. O Filipinho começa lá no volte, bola pingando. Difícil pra ele lá. Mas com toda a tranquilidade ele se organizou. Filipinho
Vai jogando. Passa errado, recupera o Lendários. Lá do outro lado, camisa número 6, Liel. Então tá bola lá no Mikael. Liel de novo. Carrega pelo meio, tem espaço. É o time do Lendário chegando com a bola. Teve desvio. Chute bom do Diego. Bola desviada, escanteio pro Lendário. Dando batida de longe, a bola explode nas costas do Bruno. Sai pela linha lateral. Pitbull lá do outro lado com a bola. Biel, começa a jogada. Com ela e o Toninho. Pitbull. Diego. Lá no pivôzão. Ainda com ele, Gustavo, ajeitou. É pro Niel, faz a finta pro meio. Bateu, que golaço! Gol! O lendário Niel! Enquanto você estava vendo o replay aí, quase deu um gol aí. O time do BR Samu. Opa, tá invertido aqui, hein? Ô, Marcão! Agora sim. 4x3, BR Samu pra cima do Lendário. Partida do Niel ali pra cima do camisa número 10 do BR Samor. O Madeira. Solta de bola aqui do lado de cá. Levou o melhor o Gustavo. Tá valendo tudo isso aí. Vem o BR Samu. Liel recupera. Virada de jogo boa. Vem o BR Samu. Filipinho com ela lá pelo lado esquerdo. Pisou na bola, puxou. Armou o chute. Bem marcado pelo Pitbull, não tem espaço. Vai rodando, de um lado pro outro. Já chegou aqui no goleiro Walter. Olha que jogada aí, fazendo o Daniel ali, recupera o Pitbull. Bola boa no Gustavo, pisou, ninguém passou. Vai, Zemiro! Terrão, quando der! Vamos lá, a gente já preparando aqui as coisas pro próximo jogo também. Vamos focar aqui em BR Samu e Lendário. Esse eu quero ver no replay! Mais um golaço do BR Samu. 5x3. Falta para a equipe do Lendários. Tá de frente para a bola ali, ó, o Fábio William. Atrás dele ali o Pitbull. A 5x3 pro BR Samu. Recupera a bola. É o Mário. Carrega a bola pelo meio. Bola, boa. Olha a chance. Gol! O Adriel faz mais um.
6-3 pro BR Samor. Olha a chegada, quem sabe mais um. Sem falta. Fecha a passe, fecha a linha de passe. Ele é meu. Fecha a passe, não vai para o Romano, tio. Isso, vai lá para trás. Tá certo, põe ele e fala. Fecha a passe, alto e passa. Aqui no tio, aqui no tio. Começou! É time do Lendários. Virada de jogo, tira lá o Breninho do jeito que dá. Caído lá o jogador do BR Samor. A bola vai voltar a rolar. É o BR Samor. Lá pelo lado esquerdo. Adriel tentou, pegou lá no Fábio e saiu. Bola na área. Fica com ela lá o goleiro Marco. Já vai fazer a reposição de bola. Chegando o BR Samor. Passa muito perto lá. Quase saiu mais um gol. Olha lá com o goleiro Valter. Meninho, roda a bola lá do outro lado, vai sair o BR Samor, tem espaço, bola boa, quem sabe mais um, passa na frente de todo mundo, não entra. Saiu o Lendário. Pega a bola. Tá marcada ali no meio, falta pro BR Samor, subiu o cartão. Milton!
Milton. Vai trocar. Linha da bola. Vai trocar, Milton. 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 Vai trocar. Beleza, a bola vai voltar a rolar. Falta pro BR Samor. Calanguinho passou correndo. Bruno vem pra cobrança. Pede movimentação do time. Bateu ali de chapa no gol. Tirou o Michael, voltou. Lendários. Saindo com a bola ali o camisa número 7, o Vinho. Olha a bola. Pitbull. Pega pelo meio, tá fechadinho, BR Samor, tá difícil entrar aí nessa defesa. A bola vai ficando lá com o goleiro Walter. Brunão! Brunão! Tem o BR Samor. Walter. Jogou aqui na frente. Valeu, valeu! Lateral do Lendário. Valeu, valeu, tira de longe, voltou, olha o chute! Bola do goleiro Mikael. Olha só que fatiada boa, Walter fica com a bola! Faz um choque ali, o Arthur. A gente vai esperar. Caído lá o goleirão do BR Samor. Falta assinalada. Vai sair jogando o goleiro Walter. Ela sai aqui. Na lateral. O Lendário sai jogando. É o BR Samor. Jogando, quem sabe, a chance de mais um gol. Olha a batida de longe! Gol! Caio! Mais um do BR Samor! Caiu, foi no pé. Tá bom, hein? Vamos, tá chamando. Tá chamando. Pedro. Pedro, confirma pra mim o placar, por favor. 73. Vamos. Vem, Milton. 73, vem, Samuel. Vem, Milton. Bora, Matinho. Olha o lado de lá já, por favor. Vem, chegada, quem sabe mais um. Gol! Vamos dar bola lá. A costa aqui, a costa! Boa, Caio, volta, Caio, volta! Nossa, o placar travou aqui, pessoal. Travou, tá 6x3 aparecendo aqui. Tá 7x3 aqui, o time já ganhou. Vem! Não vai mexendo, vamos, colocando porra. Todo mundo pra jogar aí. Tem o BR Samor, Bruno. Bola no Mário. Bola boa, roda a bola com tranquilidade ali o BR Samor. Saindo Lendários. Nada boa. Segura a bola aqui o camisa número 15, Renan. Já soltou lá no pitbull. Põe ela lá o camisa número 8, Grilo. Carrega a bola.
7-3, BR Samu pra cima do lendário. Pitbull com ela. Grilo surrou ali, não conseguiu dominar. Fica bravo. Bola tocou na fita. Bola tocou na fita lá no teto. Bola vai ficando lá em reposição para o goleiro Walter. Olha a chegada, que defesa do Mikael. Grande defesa do goleiro lendário. Olha lá, bola na área, tira a defesa. Bola pra área, Mário dominou, ajeitou, tentou jogar de lado. Bruno com ela, faz a finta, puxou bola boa no Mário, olha o Bruno! Manda por cima do gol, jogada boa do BR Samor. Quase deu mais um, 7-3, quase fez o oitavo. Olha a batida, boa defesa do goleiro Walter mais uma vez. Carrega a bola o BR Samora na chance, passou ali beijando a trave. Escanteio pro BR Samora. Olha a bola. Tira de longe, tem desvio. Olha a chance boa. Vai ficando lá com o goleiro Walter. Já mandou aí com a bola lá, abriu a contagem no árbitro. Olha, desvia no Mário, sai pela linha de fundo. BR Samor, rodando a bola. Boa bola. Tá lá do outro lado. Chance de fazer mais um, bola na área. Quem sabe agora, Mário, Michael. Mais uma defesa gigante do goleirão do lendário. Oi, Marcos! É o Mário. Muito bom, Mário! Lateral pro BR Samur. Um abraço a todos vocês que estão acompanhando a transmissão. 7-3 BR Samur. Pra cima do lendário, que recupera a bola. Gustavo, bateu forte! Gol! É o quarto gol do lendário Gustavo. Vocês que estão acompanhando a transmissão, 7-3 BR Samor. Pra cima do lendário, que recupera a bola. Gustavo, bateu forte! Gol! Um gol agora na cara. É,
esse amor acabou de perder um gol daqueles, hein? É lendário. Aí, ó. Estava com ela. Tá dando a bola, Niel. Saiu não, saiu agora. Pedro. Três pra jogar. Bola lá atrás. O árbitro informou que faltam 3 minutos pro final da partida. Niel com ela. 7-4 pro BR Samoa. Vem eles, com a bola lá do Damásio. Bola no meio, Mário. Usou na bola, procura. Vem do lado. Abaixa! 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 Miel, passe errado. Ela do outro lado, camisa número 8, Grilo. Solta a bola no meio, Niel. Se organizou o time do Lendários nesse momento no jogo. Batida de longe, Walter. Fica essa bola ali com tranquilidade. Vem ele, Walter, rodando a bola, o time do BR Samoa esperando o tempo acabar. Olha lá, tocando a bola, gastando tempo. Jogo quase no seu final. Vamos rápido, velho. Falta pro BR Samoa. Quem sabe mais um gol aí nessa jogada. Viu pra bola. Batida de longe. Mário domina, chutou em cima da defesa. Recupera lá o Felipe. Bola passa por todo mundo. Boa bola! Recupera a equipe do BR Samoa. Quem tá com ela lá, o camisa número 3, o Cola. Saiu com bola e tudo. Viu ali, invocado o Mikael, hein? Tranquilo. Bola de novo. O jogo tá parado. Caiu lá o jogador do BR Samoa. Caído lá, sendo ajudado pelos companheiros de equipe. Rodando a bola, BR Samoa. Bruno tirou, não conseguiu dominar aqui o camisa número 2, Jadson. Boa bola! Ei, três pra dois! Olha a batida de longe! Bola sai! Pela linha de fundo! Tá lendário! Gustavo! Walter tira ali do jeito que dá! Olha a chegada do lendário! Em cima da linha, Jadson! Olha lá a chegada! Gol do Lendários para diminuir! Walter tira ali do jeito que dá. Olha a chegada do Lendários! Em cima da linha, Jadson! Olha lá a chegada! Gol!
A gente estava vendo o final, o replay do gol e ficou 7-5 pro PR Samoa. A gente se despede aqui e vai preparar o link da próxima partida. Abraço para você. Obrigado pela audiência de todo mundo. Então, bora. Beleza, pessoal, boa noite a todos. Para vocês que estavam aguardando aí, bem-vindos a mais uma transmissão da F7 TV Play. Mais um jogo pela Copa Verde sendo realizado aqui em Goiânia, no estado de Goiás. Em campo agora, a bola começou a rolar. Meia boca do Democrata. Para quem não sabe, meia boca está com o uniforme escuro, um azul marinho, quase preto. Meiões amarelos, Democrata aí de uniforme branco com listras engrenar. Bola rolando, já vou passar aqui a escalação para vocês do meia boca. Meia boca que tá rodando a bola aí de um lado para o outro. Começa a descida, perigosa. Tá com ela lá o camisa número 11, Rafael, já rodou a bola. Vamos lá, escalação do meia boca para vocês. Meia boca vem com, olha, a batida de longe, quase saiu o gol, hein? Que é isso? Vamos lá, Thales, camisa 12, Luan 8, Felipe 44, Rodrigo 40, Wallace 19, Charles 35, Rafael 11, Matheus 6, Cláudio 30, Iago 45, Rael 34, Henrique 33, Paraíba 26, Caio 3, Léo 99, Juan 22. Esse é o time do Meia Boca. Daqui a pouco eu passo a escalação do Democratas para vocês. Ainda não chegou para mim aqui, hein? É o Democrata. Ah, chegou agora. Obrigado, Júlio. Tá na mão. Então vamos lá. Democrata chega com a bola. A chance é boa. Democrata. Vamos lá. Treinador é o Márcio Oliveira. Pablin 1, Rafa 2, Godoy 4, Laval 7, Madeira 5, Pedro Rocha 8, Matheus Neves 6, PV 15, Igor 11, Anjinho 9 e Daniel 17. Esse é o time do Democrata. Para vocês que estão ligados aí nessa transmissão, um abraço a todos, compartilha aí, F7 TV Play, olha a chegada do meia boca. Deixa eu descobrir aqui de onde são essas equipes para informar para vocês. Pessoal, Democrata de onde? Brasília, beleza. Então, Democrata de Brasília, deixa eu perguntar no banco aqui do meia boca também, de onde é a equipe do meia boca
Pergunta aqui. Pedro. Movimenta! Movimenta! Vem madeira! Brasília, né? Então, clássico de Brasília, né, mano? Democrata e meia boca. Galera mandando aqui, ó. Ian Neves, democrata. Marcelo Rudá gritando, democrata. Marcelo Ramos também, democrata. Torcida do Democrata em peso aqui na nossa transmissão. Vamos lá, deixa eu focar no jogo aqui. Olha a chegada do Democrata ali. Chegou bem o camisa número 5, Madeira. Cabeceou por cima do gol. Bola vai ficar lá com o goleirão, camisa número 12, o Thales, no meia-boca. Estamos em Goiânia, Goiás. E a Copa Verde 2022. E na bola lá no meio. Sai jogando meia boca. Quem tá com ela aqui é o 40, Rodrigo. Olha a bola. Troca de passes rápidas aqui. Olha lá, chegou. Bola boa pro meia boca. Quem sabe a chance do primeiro gol. Tá valendo tudo isso aí. Ajeitou. Pinta a bola no chute. Que defesa do Pablinho, hein? Grande defesa do goleiro do Democrata. Segue 0-0 o jogo. Bola para o meio do campo, Rodrigo. Chute forte, perna esquerda, teve desvio. Sai jogando o Democrata. Carrega aí o Madeira. Com ela aqui o camisa número 9, Anjinho. Disputa ferrenha de bola aqui embaixo. Vamos estar aqui embaixo da nossa cabine aqui. Não dá para você acompanhar, que está muito inclinada aqui nossa cabine hoje. A gente tentar trazer os melhores ângulos para vocês. Olha o Pablinho. Camisa número 8 ali, o Pedro Rocha. Lá do outro lado da bola com o time do Democrata. Pega a bola. Pelo lado esquerdo. Batida forte. Olha o gol. Anjinho tentou de peito ali, hein? É difícil. Vamos lá, ó. Sara Lima. Sara Carvalho. Agora meia boca. O time amador mais encardido do DF. Mandou um monte de risada aqui. Encardido no bom sentido, né? Isso aí é porque é difícil de ganhar, deve ser, né? Vai mandando seus comentários aí, que a gente vai tentando colocar vocês para participarem da transmissão. Tá tudo bem, Abriu! Vamos lá. Nada boa. Fica lá com o Pablinho de novo. Sai o Democrata. Bola lá do outro lado. Quem tá com ela? Dá lá o Anjinho. Pega pelo meio. Passa o pé em cima da bola. Tentou passar, não conseguiu, ficou no Rodrigo. Bola lá do outro lado com o Madeira. Pega a bola. Com ela aqui o camisa número 8, Pedro Rocha, pelo time do Democrata. Companheiro Madeira! Madeira com ela. Atira de longe! Democrata, esse eu quero ver de novo. Número 8, Pedro Rocha, pelo time do Democrata. Companheiro Madeira. Madeira com ela. Atira de longe. Do Democrata, esse eu quero ver de novo. Tava vendo aí o golaço do João Pedro. O Democrata tá na frente, 1-0 pra cima da minha boca. Beleza, pessoal, a gente se organizando aqui, a bola parada ali. De vez em quando dá uns terremotos aqui, gente, é porque a nossa cabine aqui tá num lugar complicado.
Vamos lá, a bola vai voltar a rolar. Eu, Anjo! Já que deu! Tá certo aqui! Salavão! Saindo lá o goleirão do meia boca, que bola difícil! Boa lá, vai sair no goleiro de meia boca. Pulamento não! Saindo o time do meia boca aqui pelo lado direito. Na boa! Disputa de bola ali forte. Vai sair no meia boca. Meia boca tentando entrar ali no espaço Democratas, marcando bem, forte na frente da área, chute forte, passa por cima. Segue 1-0 Democrata. Matheus! Vamos lá, ó, dando bola, Democrata saindo. E o Anjinho. Sai no meia boca. A chance é boa aqui, jogada, quem sabe agora o empate. Faz a finta pelo lado de lá, vem o chute do Rodrigo, travado, tira a defesa do Democrata. Vamos lá, chegaram do lado de lá, do lado esquerdo. Escanteio pro meia boca. Time do meia boca tenta achar espaço na marcação do Democratas, marca muito bem. Roubou a bola, o contra-ataque é bom. Olha lá, a fita caiu lá, não foi nada. Pedro Rocha pediu falta, o jogo segue. Pedrinho! Vem, Pedro! Vem, Anjo! Sobe, Anjo! Fica lá!